Oi, gente, para vocês que acham que eu vivo brigando com elas, que tem uma briga interna, hoje a briga vai ser feia aqui, viu? Se ela sair chorando daqui, é porque eu ganhei. Ô, minha filha, seja bem-vinda. A ação fez um fã-clube só pra você. Ó, meu amor, eu vim aqui só pra te ver. Meu coração fez um fã-clube só pra você. Depois do show na cama que cê deu,